E aí galera, beleza? Todos na paz? Então, eu fiz a visita para o Oceanic Aquário e eu vou deixar as fotos aqui para todos vocês poderem ver, acompanhar como é lá dentro, porque é um lugar que eu super indico e é um local de profundo conhecimento na área do aquarismo, né? E na área dos peixes em si, né, cara? Porque mesmo que você não conheça, você acaba ficando curioso e aprendendo com as informações em cada recinto, né? Que tem na frente lá uma plaquinha falando os peixes que tem, como vivem, de onde são, né? E isso é muito interessante. Se você for com a sua família, e observar tudo, parar um pouquinho, se você parar ali, sei lá, 3 minutos na frente de cada aquário, você vai ficar lá 2 horas tranquilo, entendeu? E se você for uma pessoa que não é muito interessada, então realmente vai ficar andando só 2 andares e vai ser uma visita muito rápida mesmo, né? Então tem gente que fez em 30 minutos, 45 minutos, e tem gente que fez aí em 2 horas. Eu fiz, eu acho que em 2 horas, né? Porque ainda tava com a família e todo mundo tava com pressa, né? Você viu ali a sucuri atrás, que ela tava num recinto cheio com as piranhas ali, né, cara? E é um animal muito bonito, o recinto dela ficou muito bonito, vale a pena você perder alguns 20, 30 minutos ali observando, cara. E meu, tudo é muito limpo. É tudo muito cuidado, a manutenção da água, a manutenção da área ali de terra ali em cima para as ariranhas, os jacarés, os pinguins, sabe? A limpeza é muito rígida. Os locais, os recintos são muito limpos, cara. A água sempre está cristalina, sem excremento boiando ou no fundo, né? Mesmo para animais grandes, que nem o jacaré, a tartaruga, né? E então o pessoal tem um cuidado assim de excelência mesmo, sabe? E a diversão é garantida para todo mundo da família, cara. Mesmo o pessoal que não gosta acaba se sentindo atraído, porque são aquários de qualquer cor, cara. Olha só os discos aí, muito coloridos, eles chamam muita atenção, né? Então é assim, é algo para prender a sua atenção o tempo inteiro. São animais de aquários que a gente tem na casa dos amigos, em todo lugar que a gente for, a gente vai ver, e vai ver animais de aquário jumbo, que já não é tão fácil da gente ver assim, em aquários residenciais, né? E depois os marinhos, tanques com tubarão e grandes raias, moreia, né, cara, já chama mais atenção. Aqui já é a parte do marinho, né, que agora começa a vir um outro tipo de peixe, aquelas luzes mais azuis, mais cor-de-rosa, né, fala magenta esse ano que o pessoal fala, né, cavalo marinho. E olha, cavalo marinho é um animal fantástico, formidável. Infelizmente a gente está proibido de ter nos nossos aquários aí, né? Porque é um animal com grande risco, né? E para quem tem também é um animal muito difícil de se manter, cara, porque ele é um animal que muito lento e ele não come ração. Ele só come alimento vivo e esse alimento vivo ele não pode ser rápido para fugir dele. Então pode notar que é um animal com muita calma, com muita tranquilidade. Então o cuidado com ele é muito mais difícil que o normal, não é para aquarista iniciante, né? Eu gostaria de ter, mas eu não posso, tanto pelo tamanho do aquário, como experiência, ainda que eu estou evoluindo nessa questão. E seguindo a ordem aí, a atração a cargo dos mergulhadores, do pessoal o pessoal de fora que tá ali, ele te dá muita assistência, sabe? Também, então é muito interessante isso, né?
Mas dentro do recinto, principalmente nesse grandão aí que vocês estão vendo agora, que tem a moreia, que tem o tubarão, entendeu? Então o mergulhador entra para tirar a moreia de dentro da toquinha dela, pra gente ver o animal inteiro, pra ver o tamanho, como é, como nada, entendeu? Então é bem interessante. É, e ele não tira com a mão, é claro, ele usa um potinho lá com alimentação, que ele só dá aquela abrida pra dar o cheirinho, né? Daí o peixe ou a moreia sai do local e a gente consegue observar, né? O tubarão é um animal excelente, cara. Você entende por que ele é o rei do mar, cara. Ele, a atitude dele, a cara dele, o respeito que ele impõe é transcendental. Então, vale muito a pena. Que nessas horas, tudo chama atenção, né? Desde as pedras no fundo do recinto, os galhos, os troncos, o que eles simulam ser troncos, né? É, a vegetação natural e até a artificial que você acha que é natural, né? Então é muito interessante. É, os cardumes, os peixes solitários, né? As cores, ali ele tentando ali atrair a moreia. Olha só, ele só mostra, dá o cheirinho para ela lá, só para ela sair, para todo mundo ver o animal. Ele fez isso algumas vezes enquanto eu estava lá assistindo. Então, olha, foi muito legal de ver, cara. E aí tá o outro barãozinho que estava escondido no outro lado do recinto, que a gente passa um corredor que ainda liga os dois recintos ali, ó, né? E ele ficou escondidinho naquele recinto ali. Aí nisso a gente foi pro zoológico da Santur. E lógico que eu já fui pros reptários, né? Que agora são vários, né? De início a gente já vê essa cipó aí, né? Teve outras peçonhentas como cascavel, jararaca, jararacuçu, né? E infelizmente elas estavam meio escondidinhas debaixo de pote de água porque era um dia quente, né? Então não deu pra gente ver tudo, né? Mas o que deu pra gente dar uma fotografada aí, a gente fotografou. Tinha muita jiboia, tá? Muitos recintos com jiboias, não sei se de apreensão, se deu cria lá dentro, né? Então, mas tem bastante jiboias. Esse bichinho aí, ele tava com problema, ele não voa mais, ele teve uma asa meio que amputada. Esse mutum aí também, você vê que ele tem um probleminha aí, ó. Então o zoológico ficou com ele pra dar esse cuidado especial, né? É muito legal, assim, mesmo que você... Eu acho que pelo fato de você dizer já que ele tem alguma deficiência, daí a galera já tem um carinho maior pelo bichinho e todo mundo fica em volta olhando o bichinho mesmo deficiente, né, cara? E... tudo, tá tudo muito legal. Assim, o zoológico, ele ainda... ele parece que ficou menor, sabe? Tipo, não consegui ver o lobo-guará, o leão e o tigre estavam bem no fundo ainda dos recintos deles, não vieram pra frente. Então a gente perdeu, assim, um pouco da atração, né? Mas tá legal de assistir, sabe? Tá muito legal, cara, de visitar, porque pelo reptário e pelas aves que tem... ficou muito interessante, viu? Esse saguizinho aí tava solto, bem mansinho, só que a gente não pode alimentar, né? Pra não dar incentivo. Em Santa Catarina tá proibido, até ter legalizado, porque aqui é uma praguinha, né? E a gente foi tirando algumas fotos de outros animais aí. Foi tudo feito no celular. Tudo feito pelo celular. E os vídeos aí, por exemplo, esse daí, a gente tirou o som... para fazer o vídeo, porque era bastante gente falando ao mesmo tempo, falando coisas que não devia, ou palavras que... E aí a gente tem uma piton reticulados, coisa muito linda, cara, só que eu acho que recém-chegada no local, ela tava meio magrinha, né? Não sei se era recém-chegada, não sei qual é a condição, né? Mas pelas outras aí você vê que estão todas muito bem tratadas, né? E aquela ali realmente estava deixando a desejar, então de repente recém chegou ou ela tinha alguma doença, sei lá, né? E aí mais uma vez um pouco mais de jiboias, né, cara? E que são
estavam lotadas mesmo, então tinha bastante coisa para lá. E aí já no final do passeio, fico aí com a indicação de visitarem o Oceanic Aquário e o Zoológico da Santura em Camboriú. E foi um negócio bem legal. Fiquem todos na paz e até a próxima. Deixa seu like aí e se inscreva no canal. Até a próxima!